Dentro disso tudo, o testemunho que eu posso dar é que poucas pessoas amaram tanto este país, sentiram tanto essa pátria quanto Glauber Rocha. Havia no que ele falava e pulsava uma paixão por esta terra, capaz de superar todos os seus ressentimentos. Uma paixão límpida, paixão pura, paixão desvencilhada de tudo, porque era uma dádiva absoluta, a angústia maior de toda a sua vida. Ele venceu a tudo. Duelou com as patrulhas ideológicas, deixando-as ao largo. Enfrentou todos os fanatismos, cuspiu na mediocridade e enfrentou a incompreensão de quase todos. Eu canto Glauber Poeta, que na síntese de tudo, redescobriu o mundo na transcendência das cores, na luz, na voz de comando ao iluminador, aos atores, no argumento, na trilha sonora, na busca da unidade de imagem. E o universo fantástico criado pelo homem, oleiro desse trabalho, do nada que, depois, num fundo branco que é a tela, gera emoções, vida e morte, faz chorar e exige lágrimas. O cinema, para Glauber Rocha, foi a sublimação do poeta. A poesia, ela é a arte de Deus, porque ela antecede a criação. Foi ela que fez o mundo, a noite e o dia, o homem, a bailarina e o beija-flor. E como é feita de nada também a poesia do cinema. Na tela é apenas o talento e a luz. O resto é obra da ciência e não da arte. Exige um ritmo para o corpo e um ritmo para o espírito. Glauber deu ao cinema brasileiro o direito de figurar nos momentos mais altos da inteligência nacional, com uma projeção até mesmo mundial. Foi ele quem lhe trouxe o toque da genialidade, a ambição do definitivo e a busca de um grande lugar. Foi pioneiro e foi profeta. Nelson Pereira dos Santos bem definia a personalidade polêmica de Glauber Rocha quando ele dizia: Glauber fundou o Cinema Novo e uma vez escreveu um artigo querendo acabar com o Cinema Novo. E ele diz: ele pode. E Paulo Emílio Salles Gomes lembrou muito bem que Glauber era uma de nossas forças e nós, Brasil,